Fala pessoal, bom dia, boa noite, boa tarde. Pessoal, outra dica aqui rápida, certo? Cid, qual é o tempo de rega para eu fazer no meu coentro? Pessoal, o coentro ele não precisa ser aguado muito, certo? Às vezes precisa ser constante as regas, tá bom? Isso também vai depender muito do seu tempo, mas regas curtas, certo? E constantes, ele se sente, ele fica melhor, certo? Principalmente durante dias quentes, certo? Mas aí vai depender do seu tempo também, né? Eu não gosto de demorar muito tempo regando o coentro, tá bom? Aqui eu acho que eu tô agora com uns 8 a 10 minutos aqui, eu comecei a regar esse coentro. Esse tem palha? Já vou desligar. Esse também, ó. Você pode ver, isso aqui molha rápido demais que as pessoas, certo? Por mais que a gente tenha uma perda por causa do vento, tá certo? Mas esse micro as pessoas molha muito rápido. Aqui, ó, tá molhado, molhado. Aqui não vai ser mais água mais não. Não tá nem com 10 minutos direito aqui. E ele já irrigou. Aí já esse outro aqui, ó, foi plantado ontem. Ele aí eu deixo sem tempo limite, certo? Eu deixo 1 hora, 2 horas irrigando, porque aqui é areia. E aí cada vez mais a terra ela esteja molhada para mim aqui, ele vai germinar mais rápido, certo? Ela seca muito rápido aqui. Eu deixo sem cobertura, eu só coloco a cobertura quando o coentro já está espontando assim, ó. Quando ele está assim, aqui já está no ponto. Eu tô sem palha de carnaúba. Eu tenho que ir buscar lá no interior do meu pai, porque eu já tô sem palha de carnaúba. Já tô sentindo falta lá em cima. Tem um canteiro, já faz diferença. O coentro não é igual estando com a palha de carnaúba, certo? Então, pessoal, fica essa dica aí, tá bom? De preferências, regas em menor intervalo de tempo, certo? E rápidas, tá bom? Ela vê a rega muito longa, às vezes seu coentro tá grande. É uma rega muito longa. Isso dependendo da hora também tem a ver com a questão da temperatura do dia, certo? As regas muito longas, você coloca o coentro, ele cai, né? Se ele não tiver uma cobertura bem feita no chão, ele vai triscar as folhas no chão, a folha vai apodrecer. Se não apodrecer, mesmo assim ela vai sujar. E a incidência de fungo é quase certeza que vai acontecer, certo? Mesmo que não tenha um fungo que vem assim destruir o coentro, né? Mas ele vai dar trabalho na hora de você colher, né? E tempo para a gente que está na roça, né? Aliás, qualquer serviço que a gente está investindo nosso tempo, né? Cada minuto vale, certo? Então fica essa dica aí, tá bom? Fiquem com Deus e tchau.